E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais uma lista pra vocês aqui no canal. Mas antes da lista, vamos aos recados rápidos aqui. Meus amigos, esse final de semana o Rio de Janeiro vai bombar. Sabadão, Castelo das Peças lá no centro e no domingo se joga lá na Tijuca. E já vou te falar uma parada, o se joga tá bombando. Quem tá chegando tarde não tá achando mesa pra sentar e jogar. E sem contar que o rango de lá, meu amigo, aquele milkshake de pimenta é sensacional. Então se você gosta de jogo tabuleiro, esse final de semana tá recheado no Rio de Janeiro. E pra você que não é no Rio, fica ligado também. Tem evento em Jundiaí, em Serra no Espírito Santo, na minha querida Belém do Pará e em Juiz de Fora. Na descrição do vídeo vai estar o link pra esses eventos todos. Então sai de casa e vai se divertir. E se você ainda não segue o Aftermath no Instagram, vai no Instagram e procura por AftermathBG. Sábado agora eu vou postar um vídeo lá, que é sobre a expansão Vênus Nexus do Terraform Mars. Então segue a gente. E eu queria agradecer a audiência do Aftermath no Instagram, que sugeriu essa pauta de hoje. A lista de hoje, meus queridos, é sobre jogos para arquitetos, o que fica muito fácil para eu listar, já que eu sou um. E qual foram os critérios que eu utilizei? Além do gosto pessoal, eu levei em consideração a importância de cada jogo no aprendizado da arquitetura, tanto na história como no estudo das formas, e qual foi a reação de pessoas que não jogam jogos de tabuleiro, mas são arquitetos, tiveram ao jogar esses jogos. Então, se você é arquiteto ou estuda arquitetura, essa lista tem uns jogos bem bacanas para você jogar. E se você não é da área, meu amigo, vê o vídeo porque tem muito jogo bom até para você que não tem habilidade manual de montar coisas. Na décima colocação, Balzac. Eu já falei de Balzac lá nos abstratos, e eu disse que esse esquema de leiloar as peças não é bacana pra quem quer curtir o esquema de montar e encaixar as peças, mas mesmo assim o jogo é bem bacana. Cada partida que você joga é um desafio diferente pegar as peças que sobrou pra você e conseguir encaixar de forma que você não derrube tudo. No final é cada coisa doida que é muito difícil de você fazer um projeto disso e um engenheiro colocar de pé. Na nona colocação, Skyliners. Já fiz review desse jogo há muito tempo aqui no canal, e eu curto muito ele porque ele tem uma vibe de como você consegue construir um skyliner. A tradução de skyliner pro Brasil é como se fosse a linha dos edifícios no horizonte, e existem algumas leis urbanas em cidades onde você tem que estudar para que a paisagem não seja ofuscada pelo skyliner, ou que o skyliner tampe alguma paisagem existente. E para quem é do Rio de Janeiro e passa pela Avenida Rio Branco direto, tem aquele prédio Manhattan Tower, que fica ali entre a Presidente Vargas e a Rua da Alfândega, um pouquinho mais pra lá, não me lembro agora. Fica do outro lado da calçada e para de frente pra ele. Do lado esquerdo do prédio tem um recorte. Aquele recorte é pra você ver uma igreja que tem na Rua da Alfândega. Então esse é um esquema de skyliner que você não pode construir pra tampar a existência de uma outra paisagem. Na oitava colocação, Quadrópolis. Quadrópolis foi um jogo que eu curti bastante. Eu já falei dele lá no City Buildings. O esquema de seleção de tiles é bem legal. Você também tem que gerenciar o lance dos resíduos, mas o Quadrópolis vai ajudar muito a quem estiver estudando urbanismo 1 ou 2. Aquela parte de zoneamento urbano. Porque ele dá uma pontuação extra quando você consegue colocar comércio e indústria separado de residência e prédios públicos. Então fica um exercício bem bacana de planejamento urbano. Na sétima colocação, Between Two Cities. Porque ele força você a dividir a sua atenção entre duas cidades. Você não fica maximizando a pontuação em uma só. E você tem que saber distribuir isso direito, porque você só vence se conseguir um equilíbrio bacana entre as duas cidades que você está construindo. E quando você trabalha em desenvolvimento de cidades, é importante saber o quanto a sua cidade vai influenciar na outra. Existem estudos que uma cidade acaba assassinando a outra por algum tipo de serviço ou algum tipo de indústria. E esse jogo faz você pensar direitinho na separação de tiles para que você consiga abastecer as duas de maneira igual. Na sexta colocação, Azul.
O azul vai ajudar bastante quem faz arquitetura de interiores. Se você jogar um modo fácil dele, onde já tem um padrão no tabuleiro, nem tanto. Mas no outro lado, onde você não tem um padrão no tabuleiro e você monta esse padrão, isso é bem bacana para você estudar a composição de materiais. Então você tem um cliente que quer fazer uma parede de maneira pro cara. Lembra daquela partida de azul que você pontuou bastante e faz igual, que vai ser só sucesso. Em quinto lugar, Subúrbia. Subúrbia é um ótimo jogo de evolução de uma cidade. Ele consegue representar bem legal o esquema de você colocar edificações próximas umas da outra, que vão se beneficiar e fazer mais pontos. Se você botar um aeroporto perto de uma residência, você perde ponto. Se você botar um edifício comercial perto de um estádio, vai ganhar ponto porque a galera vai lá depois do jogo comer alguma coisa. Então ele consegue representar muito bem esse esquema de planejamento de cidades. Então se você já tiver do meio da faculdade de arquitetura pro final, Subúrbia vai ser um bom exercício. Na quarta colocação, Castle of Mad Ludwig. Castle e o Subúrbia são muito parecidos, mas a diferença não tá só em um ser focado em cidade e outro na construção predial. Eu prefiro Castle porque as peças possuem formas e tamanhos diferentes, o que deixa o tile placement dele bem orgânico. É difícil você conseguir repetir o padrão em partidas diferentes, e isso para mim deixa o jogo mais interessante. E no Castle ele vai representar muito bem o esquema de setorização dentro de uma edificação. Você respeitar as circulações, as áreas de serviço, as áreas sociais, as áreas íntimas, onde vão estar os dormitórios, tudo isso influencia na pontuação que você está fazendo. E isso é bem legal. Então, se você é arquiteto e nerd, realize o seu sonho de projetar o seu próprio castelo. Na terceira colocação, Blueprints. No Blueprints, você recebe projetos e deve construir de acordo com eles. E isso utilizando N materiais diferentes que vão estar disponíveis na mesa. E o bacana disso é que cada material consegue representar muito bem a realidade dos materiais de construção. Então você precisa saber utilizar os materiais disponíveis na mesa da melhor maneira possível para conseguir cumprir o seu projeto. Isso é bem maneiro. Na segunda colocação, Lisboa. Lisboa é uma aula de história da arquitetura. Ele pega um momento delicado da cidade e te explica como que foi feito para poder reconstruí-la. E o jogo retrata o momento que Lisboa deixou de ser medieval e passou a ser uma capital moderna, onde um monte de ruazinha virou grandes avenidas. E no jogo você vai ser um nobre que vai ajudar a reconstruir essa parte de Lisboa. Então, além de ser uma aula de história, vai te ajudar a ter essa sensibilidade de construir uma coisa nova a partir de uma catástrofe. Na primeira colocação, La Boca. Dessa lista, La Boca foi o primeiro jogo que eu tive contato. E cara, minha cabeça explodiu. Pra mim, La Boca tinha que ser obrigação nas aulas de estudo da forma. Porque muita gente só pensa em 2D chapado. E o La Boca é isso. Você recebe uma fachada e deve usar os elementos para poder botar profundidade de forma que você consiga ver, mas o seu oponente não. E ele consiga montar a fachada que ele tá vendo do outro lado. Se você ainda não viu, tem review dele aqui no canal, onde eu mostro como essas peças funcionam. E todos os arquitetos que eu conheço, que eu coloquei para jogar La Boca, ficaram malucos com o jogo. Então, se você vai fazer aquela reunião com seus amigos da faculdade, leva o La Boca que vai ser sensacional. E uma dica, joga no modo difícil porque no fácil não tem graça. Rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido essa lista de jogos para arquitetos e se prepara que vem mais lista por aí. E se você tá em uma dessas cidades que vai ter evento no final de semana, não quero ver chororô que não tem lugar para jogar não. Sai de casa e vai conhecer gente nova. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, curte e compartilha para ajudar na divulgação, assiste esses dois vídeos aqui do lado. Um forte abraço e valeu!